HVÍTSERKR will die. Só se considerava um por ter matado o rei anterior. Alguém que conhecia. AUDAZ. Um homem gentil, de boa fé. Ele confiava nesse usurpador? Não. AUDAZ confiava em mim. E eu, idiota, confiei em Rolf. E agora quer vingança. Um caminho perigoso. Olha quem fala. Eu sou uma autoridade no assunto.